Teatro Guaíra para levar para vocês o show Nando Hits, o show de Nando Reis, que completa 4 décadas. Gente, 40 anos de muito sucesso. E a novidade desse show é que vai ter a participação do filho dele, o Sebastião, que vai estar aqui arrasando aí, mostrando seus grandes sucessos junto com o pai. Então você vai conferir aqui no nosso Acontece Curitiba. Eu sou Cláudia Cozzella e você é muito bem-vindo. O público está chegando, essa aqui é a sessão das 18h30 e depois vai ter mais uma sessão às 21h15. Vou mostrar para vocês a quantidade de técnicos que fica, né? A mesa de som que fica para fazer funcionar o show. Os equipamentos e os técnicos que ficam aqui atrás para fazer com que tudo corra bem. Gostaram de ver essa mesa de som? Se vocês gostarem desse tipo de bastidores, deixe um comentário aqui que eu vou procurar mostrar mais essas coisas para vocês. Tipo, o público chegando, os técnicos trabalhando. Eu posso mostrar essas coisas se vocês gostarem. Teve uma época que eu conversava com o público, posso voltar a fazer isso também se vocês gostarem. Tá bom? Comentem aqui embaixo. Agindo com o Nando. Público chegando. Até aí nenhuma novidade, né? Agora eu vou te falar uma coisa fantástica que você ainda não sabe. Imagine se tudo aquilo que você já faz normalmente te colocasse cada vez mais perto do Nando. Agora imagina o Nando tocando uma música pra... Thank you.
nosso sonho, teve que abrir uma sessão extra. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa cobertura, nos acompanhem nas nossas redes sociais, esse aqui é o nosso endereço. E também, gente, o nosso portal Acontece Curitiba, que sempre lá a gente conta tudo o que acontece, não só em Curitiba, mas como em todo mundo. Um grande beijo, espero que vocês tenham gostado.